Oi, o vídeo de hoje é um desafio. Eu vou usar o máximo de maquiagem que eu conseguir para tentar fazer a maquiagem mais cara do YouTube. Não vai dar não. Tudo que eu tiver, eu vou tentar usar para conseguir fazer uma maquiagem aí super cara. Hoje o vídeo vai ser de ostentação. Eu vou usar todas as minhas maquiagens na minha cara de uma vez. Então eu tô bem feliz e bem empolgada e eu espero que dê certo. Bora começar. Vou começar com esse primer da Farsali. Ele é um primer em gotas. O nome dele é Unicórnio Essência, ele tem um cheirinho bem gostoso. Vou espalhar com os dedos mesmo. Ele não tampa os poros nem nada, ele tem alguns componentes que ajudam a melhorar a pele. Bom, como eu falei, a gente vai usar muitos produtos, então eu vou usar mais um primer. Esse primer aqui é da Too Faced Hangover e ele é um primer de espirrar. Aí você espirra ele. Espera secar um pouquinho. Ele fica uma textura bem engraçada na pele, deixa a pele bem brilhosa e meio grudentinha. Bem legal pra aplicar a base por cima, parece que ele tem silicone, sabe? Vou usar esse primerzinho aqui da Fenty Beauty, é o Pro Filter. Vou pegar uma gotinha, vou espalhar aqui. Esse primer da Fenty Beauty eu gostei bastante. Agora eu vou usar esse primer aqui da Smashbox. Ele é o Photo Finish Primerizer. É um primer e um hidratante. Ah, esse aqui eu ainda não usei. Ele é bem líquido. Parece uma aguinha, assim. Vou usar outro primer da Smashbox. Esse aqui é o Photo Finish Oil Free. Ele é um primer bem siliconado. Esse meu aqui tá quase no fim. Vou passar aqui também, nessa região onde eu tenho mais poros dilatados. Eu gosto desse primer porque ele deixa uma sensação bem aveludada na pele e tampa bem os poros. Falando em poros, eu vou usar o Porefessional da Benefit. E tudo que eu estiver mostrando aqui, se vocês quiserem uma resenha mais detalhada do produto, é só pedir aqui embaixo que eu já vou fazendo a resenha deles para vocês também. Agora por cima eu vou passar o Porefessional também. Vou passar aqui. Mais um primer, esse aqui é da Tatcha, é um primer bem famoso lá fora, essa marca é bem famosa nos Estados Unidos, mas aqui no Brasil ainda não. Ele é um primer mais durinho, assim ó, você pega com o dedo, ele cobre bem os poros e essa marca ela é toda natural, toda clean, então os produtos dela não agride a pele. Achei que ia ficar estranho com tanto primer, mas tá bem gostoso a pele, tá bem aveludado. Que demais! Vou usar esse primer aqui da Tarte. Ele é um primer também mais durinho, no estilo da Tatcha. Também pega um pouquinho. Esse aqui é até um pouquinho mais durinho. Esse aqui eu gosto de pôr nas linhas do bigodinho chinês aqui, que ele preenche bem as linhas finas. Agora eu vou usar esse Glam Glow aqui, que ele é um creminho com cor meio nude. E ele dá uma iluminada na pele. Eu quero ver como é que ele fica antes da base. Ele tem um cheirinho bem gostoso. Bom, de primer é isso, eu acho que já tá bom. Deixa eu ver quantos primers eu usei. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Usei 10 primers nessa maquiagem. E agora eu vou pra base. E eu vou começar com essa base aqui da Milani. Ela é uma base que é bem baratinha lá fora. Eu paguei acho que uns 10 dólares nela. Vou pôr um pouquinho e eu vou pôr um pouquinho de cada aqui nessa esponjinha, porque não dá pra eu passar 10 camadas de base na minha cara, né? Que vai ficar horrível. Então vou misturar todas. Vou usar um pouquinho de cada. Vou usar a Fit Me da Maybelline. Eu também já usei ela aqui em vídeo. Então se você quer saber um pouquinho mais sobre ela, é só assistir os vídeos anteriores de maquiagem que eu já usei ela. Vou pegar um pouquinho da Wet n Wild também. Esse aqui eu fiz um vídeo dedicado a ela. Fiz uma resenha só dessa base aqui que eu gostei bastante. Ela vem com esse aplicador aqui bem legal. Vou pôr um pouquinho aqui na esponja. De base é só essas três mesmo que são da minha cor de pele. Então eu já vou começar a espalhar essa base aqui no meu rosto, dando batidinhas com a esponjinha. Gente, hoje tá muito, mas muito calor. O pior é que não dá pra ligar nem o ventilador, porque senão estraga o áudio do vídeo, então tem que passar calor.
Só por isso eu já mereço que você se inscreve aqui embaixo e já curte o vídeo pra mim, tá? Ó, é muito importante porque eu tô passando calor aqui pra fazer esse desafio pra você, entendeu? Então se inscreve aqui embaixo, curte o vídeo e manda aí pra todas as suas amigas pra elas se inscreverem também. Me ajudar a chegar a 3 mil inscritos até o final desse ano, gente. Por favor, só se inscrever e deixar o gostei no vídeo. Eu tô achando muito fácil de espalhar. Nossa, acho que eu vou ter que começar a usar todos os primers juntos, porque eu gostei muito, ficou uma sensação muito gostosa na pele. Bom, eu espalhei toda a base e agora eu vou usar as minhas bases de tom mais escuro para fazer o contorno no rosto. O objetivo desse vídeo não é usar só produtos caros, tá? É usar todos os produtos que eu tenho. Então tem barato e tem caro nesse vídeo. Então eu vou começar com esse contorno aqui da Vult. Esse aqui é específico para fazer contorno mesmo. Eu gosto bastante desse contorno aqui. Vou usar um pouquinho dessa base da Bitar aqui. Eu gostei bastante dessa base. Vou pegar um pouquinho. Essa base tem bem a cor do contorno da Vult. Vou usar um pouquinho da base L4 da Ruby Rose. Aí eu vou usar um pouquinho da L15, essa aqui já é bem mais escura do que meu tom de pele. Vou pegar um pouquinho pra deixar aqui o contorno na bochecha mais marcadinho. Agora eu vou torcer pra conseguir esfumar tudo isso e ficar bom. Espalhar aqui com um pincelzinho de topo reto. Agora que eu já vim com o contorno, eu vou dar uma iluminada com os corretivos que eu tenho. Vou começar com esse aqui da Dylos. Um pouquinho aqui. Aí eu tenho esse aqui da Maybelline. Nossa, ele acaba muito rápido. Olha, já tá na metade. Eu comecei a usar faz um mês. Vou dar umas batidinhas aqui. Testo também. Vou usar o corretivo da NARS. O Radiant Creamy Concealer. Tá quase acabando também. Esse aqui eu comprei na viagem. Também tá acabando e eu ainda nem fiz resenha dele. Mas eu tô usando ele direto, eu gostei bastante desse corretivo aqui. Vou usar o Born This Way corretivo da Too Faced. Esse aqui é bruto. Olha esse aplicador. Vou pôr um pouquinho aqui também. E por último, vou usar esse corretivo aqui da Huda Beauty, que eu comprei também na viagem. Quem aí viu o vídeo de comprinhas, comenta aqui embaixo. Me fala o que vocês acharam do vídeo. Eu tô amando usar tudo. Gente, não levem esse vídeo a sério, é só uma brincadeira. Você não precisa ter todos esses produtos, você não precisa de 10 primers, 10 bases, 10 corretivos. É, eu tenho tudo isso porque eu sou maquiadora e eu gravo vídeo aqui pra vocês, eu quero ter coisa diferente pra mostrar pra vocês, mas no seu dia a dia você não precisa ter tudo isso. Então não se desespera, é só uma brincadeira. Eu quero tentar ir fazer uma das maquiagens mais caras do YouTube. Vou espalhar esses corretivos todos com a esponjinha que eu tava usando pra espalhar a base. Agora vamos selar tudo isso. Eu vou usar esse pó Fit Me aqui da Maybelline. Ele é um pó solto. E eu vou pegar um pouquinho desse pó solto e vou pôr bem aqui embaixo das olheiras. Em cima das olheiras, né? Não embaixo das olheiras. Eu poderia selar toda a pele com aquele pó, só que eu vou usar esse aqui também da Vult, pó translúcido, aqui no centro, onde a gente iluminou. Ele é um pó sem cor, então ele não vai adicionar cor. Pó, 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 pó. Mais um pó, esse aqui é o Fit Me versão compacta. Esse aqui ele tem cor. Passar um pozinho com cor por cima do translúcido. Translúcido? Translúcido. Translúcido. Evita que o pó estoure na câmera. Vou usar mais um pó. Pó, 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 pó. Esse pó aqui é de uma marca coreana que se chama Misha. Ele é um pó solto também. Bem fininho, eu adoro esse pó. Eu tenho ele já há bastante tempo. Quero ver essa maquiagem sair. Agora eu vou usar um bronzer por cima desse contorno que a gente fez líquido. Eu vou usar o Butter Bronzer da Physicians Formula. Ele tem um cheirinho de coco, que eu não me canso de falar que é maravilhoso. Com aquele pincelzinho menor de pó, eu vou voltar aqui no contorno com o Hoola da Benefit, só pra dar uma intensificada e dar uma esfriada aqui nesse contorno lateral aqui do rosto. Vou vir agora com um pincel grande de pó e vou dar uma espalhada em tudo isso pra não ficar nada muito chinelada. Tá difícil, viu? Agora de blush eu vou passar esse meu blush aqui da Milani. Olha só, tá vendo aqui? Eu enfiei minha unha nele. Enfiei a unha no blush.
Juntando aqui sempre com o contorno. Agora, pro iluminador, eu vou usar esse iluminador líquido aqui da Farsali. Eu já usei ele inteiro, assim, tipo, na pele inteira antes da base. E eu achei o resultado bem legal, só que agora eu quis usar ele por cima da base, aqui nessa região mesmo de iluminador. Ó, eu vou enfiar aqui a pontinha da esponja, vou pegar um pouquinho e vou espalhar direto com a esponjinha, que eu acho que o resultado é melhor, porque eu já vi que ele seca muito rápido. Então, ó, eu já vou pegando e já vou espalhar para ele não ficar nada marcado. Por cima do iluminador da Farsali, eu vou pegar um pouquinho do Soft and Gentle da MAC. Esse iluminador aqui eu tenho desde o começo do canal. E ele tá, ó, inteirinho, usando sempre. Agora que eu fui ter outros iluminadores, mas antes eu só tinha ele, eu usava sempre e, tipo, não acaba. Isso aqui eu vou ter pro resto da minha vida. Vou usar esse iluminador pequenininho aqui da Bobbi Brown. Ele é um iluminador bem branquinho. E eu acho ele lindo, olha. Ele brilha muito. Vou pôr aqui pra vocês verem. Ouviu? Ele dá uma intensificada, ó, tá vendo? Vou usar esse iluminador aqui da Becca, é o Champagne Pop. Ele é um iluminador já mais dourado, esse aqui, ó. Vou passar um pouquinho dele aqui no nariz. Um pouquinho na boca também. Agora eu vou usar um iluminador que eu estou apaixonada, que é dessa paleta aqui da Too Faced. É o iluminador Peach Pearl. Vamos ver se vai aparecer aqui. Olha, acho que apareceu. Meu Deus, ele brilha muito. Bom, isso é de pele, agora eu vou usar esse minha aguinha aqui da Caudalie para me dar uma refrescada e dar uma assentada em tudo isso que eu passei. Tinha esquecido de mais dois pós, esse aqui da Makeup Forever, ele é um pó solto translúcido, sem cor. E esse aqui da Laura Mercier, que ele é um pó com brilho, ele é um pó translúcido, só que ele tem brilho. Eu vou misturar os dois e vou passar aqui embaixo dos olhos, na região da olheira, porque eu vou passar a sombra e eu não quero que nada fique grudado aqui embaixo. Então eu vou pegar um pouquinho do pó translúcido. E vou pegar um pouquinho desse pó aqui da Laura Mercier também. Agora de sombras, eu vou começar com essa minha paletinha aqui da Too Faced, a Chiclet Peach. E eu vou usar esse tom de marrom aqui bem clarinho pra começar a fazer o côncavo. Apesar de a gente estar usando bastante paleta hoje, eu quero que essa maquiagem fique mais levinha. Eu poderia fazer uma maquiagem usando só ela, mas como eu quero usar o máximo de paletas possíveis, eu vou pegar a Pocket Kit da Ruby Rose com esse tomzinho aqui também de transição de côncavo. Eu vou passar aqui mais no cantinho externo dos olhos. Vou pegar essa sombra aqui de tom clarinho dessa paleta aqui, também a Pocket da Ruby Rose, essa é a versão rosé. Eu vou passar aqui abaixo da sobrancelha para dar uma iluminada. Agora com essa paletinha aqui da Huda Beauty, eu vou pegar esse tom aqui de coralzinho e vou jogar ele bem aqui em cima da onde a gente fez aquele esfumadinho marrom, só para fazer uma transição, deixar essa maquiagem um pouquinho mais coral. Se você quiser resenha dessa paleta aqui da Huda Beauty, me pede aqui embaixo que eu faço pra você, tá? Agora com essa outra paleta aqui da Huda Beauty, a Amethyst, eu vou usar essa cor aqui, que é um douradinho. Vou pôr bem aqui no cantinho interno dos olhos. Agora com essa paletinha aqui da Ruby Rose, é Be Fabulous, eu vou usar esse tom aqui de marrom. E vou fazer um esfumadinho aqui bem rente à linha dos cílios abaixo aqui. Agora com essa minha paletona aqui. Essa aqui é uma paleta que eu desmanchei da Urban Decay, é a Smoked. Eu vou usar esse tom aqui, ó, que ele é um tom bem da cor da minha pele. Eu vou pegar com um pincel de esfumar pra dar uma suavizada aqui nesse esfumado que eu fiz. Com essa paletinha aqui da Natasha Denona, eu vou usar essa sombra aqui do meio, que é esse marrom mais escuro, pra dar uma intensificada aqui nesse cantinho da maquiagem. Esse pincel tava um pouquinho sujo de preto, aí ficou um pouco mais escuro do que a sombra é mesmo. Com essa paletinha aqui da Too Faced, a Gingerbread, eu já fiz resenha dela aqui no canal, eu vou usar essa cor aqui que é a Spiked Eggnog, que é um douradinho, e vou passar bem aqui em cima
na sobrancelha para dar uma iluminada. Ó, já vê que dá uma diferença. Agora eu vou usar um fixador de sombra. Eu vou usar esse fixador de sombra aqui da Yes. E eu vou passar ele bem aqui na minha pálpebra, até metade. E eu vou pegar essa sombra aqui, da paleta da Sultry, da Anastasia Beverly Hills. Vou pegar a Cinder, que é esse tom aqui de dourado, meio bronze. Vou pegar ela com o dedo mesmo. E vou depositar essa sombra aqui onde eu passei o fixador. Bom, passei a sombra, agora eu vou usar um glitter. Eu vou usar esse glitter aqui da Estila. Eu vou passar rente aqui, ó, aos cílios de baixo, aos cílios inferiores. Vou usar um tom mais clarinho desse aqui da Estila, que é o Monarch. E vou passar aqui bem no cantinho dos olhos pra dar uma iluminadinha aqui, ó. Aí agora eu vou usar a Painted Lady, que ele é um mais rosadinho, mais dourado. E eu vou continuar aqui onde eu passei o mais clarinho. Eu vou passar ele aqui seguindo esse brilho. Agora eu vou usar a Diamond Dust, que é uma das cores mais lindas. Vou pegar também com um pincelzinho aqui. E eu vou fazer um contorno aqui, ó, nesse cut que a gente fez, até a metade do olho, com esse glitter prata. Fiz esse detalhezinho, faz bastante diferença em foto, fica bem bonito, um brilho diferente, bem no côncavo. E pra fechar de glitter, eu vou usar a Kitten Karma, um pouquinho aqui, rente aos cílios inferiores, logo aqui no comecinho, só pra dar um brilho a mais, porque eu acho que a outra ficou meio escura e não apareceu muito bem. Vou passar um lápis bege na linha d'água. Eu tô usando esse aqui da Vult. Vou dar uma corrigida na sobrancelha rapidinho com esse lápis aqui da Anastasia Beverly Hills. Vou usar o gelzinho da Benefit. Ele é um gelzinho pra fixar a sobrancelha no lugar. Vou fazer um delineado com esse meu delineador em caneta aqui da Estila. Vou usar um pouquinho desse meu lápis preto aqui da Urban Decay, bem aqui no cantinho. Por cima desse delineador da Estila eu vou usar mais um delineador, só pra fazer volume, pra ficar mais cara a maquiagem, se bem que esse delineador aí é baratinho, mas vou passar ele em cima aqui pra dar uma intensificada no preto. Vou colar os cílios postiços, eu vou usar essa cola aqui da Duo, e vou usar esses cílios aqui da Kiss New York, ele é o Nugent Wispy. Eu vou colar e já volto. Agora que eu já colei os cílios, eu vou passar a máscara, eu vou usar primeiro essa aqui da Dior, pra dar uma escurecida aqui nos meus cílios naturais. E embaixo eu vou usar essa aqui da Benefit, que eu tô gostando bastante dela. Eu vou passar primeiro alguns hidratantes labiais. Vou usar esse aqui da Eos, vou passar um pouquinho dele. Vou usar esse aqui da Vaselina também para lábios. Ele é bem hidratante. Esse aqui eu vou pegar um pouquinho com ele. Vou passar aqui. Ele tem gostinho de creme brulee. Eu não sei, porque eu nunca comi creme brulee. Mas se diz que tem, eu acredito. Aí eu vou passar essa aqui, que é a Burt's Bees. Essa aqui fica bem refrescante. Ela tem um gostinho de menta. E por último, eu vou usar o Carmex. Quero ver essa boca não ficar hidratada, né? Bom, pra boca eu quero seguir a linha aí do vídeo e usar o máximo de batons possíveis. Eu vou usar eles todos numa tonalidade assim meio parecida. Vou começar com esse aqui da Make Up For Ever. Aí eu vou passar esse aqui da MAC por cima. Essa aqui é a cor Mel. Por cima deles eu vou passar esse aqui da Charlotte Tilbury. Por cima eu vou passar esse aqui da NARS. Que cor é essa? Dummy Baby. Eu vou passar esse gloss aqui da Fenty Beauty. Eu tô amando esse gloss.
Passar um pouquinho dele aqui no centro. Vou passar também esse gloss aqui da Urban Decay, é o Wi-Fi Shine. Esse aqui deixa a boca bem refrescante. Vou usar um pouquinho desse aqui da Huda Beauty, esse aqui é muito brilhoso. Ele fica muito lindo, bem brilhoso e ele não fica muito grudento na boca. E por cima deles eu vou usar esse Lip Injection da Too Faced. Ele é um gloss incolor que aumenta a boca. Pra finalizar essa maquiagem eu vou usar alguns fixadores. Eu vou começar com esse aqui da Tatcha. Ele é um fixador assim, desses, tipo uma bruma fixadora. Tem um cheirinho meio estranho. Aí eu vou usar esse aqui da Clinique, que ele é um fixador e hidratante. E por último eu vou usar esse aqui, que é o All Nighter da Urban Decay, que promete fazer a maquiagem durar a noite inteira. E ficou assim o resultado da maquiagem. Eu achei no começo que ia ficar meio estranho usar tantos produtos ao mesmo tempo. Eu nunca tinha usado 10 primers, um monte aí de base, de iluminador aos quilos, mas o resultado final ficou legal. Talvez eu comece a usar aí mais de um produto por vez, porque eu gostei bastante, principalmente da pele. Eu achei que ficou lindo, ficou mais carregado do que eu costumo usar. Me conta aqui o que vocês acharam desse desafio, se eu consegui aí fazer uma maquiagem, a maquiagem mais cara do YouTube. Me conta aqui embaixo o que você achou, se você gostou do vídeo. Se vocês quiserem, eu posso fazer também um vídeo só de maquiagem barata, tipo a maquiagem mais barata do YouTube. Eu tenho bastante produtinho barato também pra usar, então se vocês quiserem, curte o vídeo aqui pra eu saber e se inscreve no canal. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!